A Arca de Noé e o grande barco colorido era uma vez um homem muito bondoso chamado Noé. Ele era amigo de Deus e sempre fazia o que era certo, mesmo quando as outras pessoas ao seu redor estavam brigando, mentindo e sendo malvadas. Um dia Deus falou com Noé: Noé, vou mandar uma grande chuva para limpar o mundo, mas você e sua família vão ficar seguros. Quero que você construa uma arca, um barco bem grandão para salvar vocês e os animais. Noé não sabia construir barcos, mas ele confiava em Deus. Então, com a ajuda dos filhos, ele começou a martelar, serrar e montar a maior arca do mundo. E sabe o que mais? Ela tinha 3 andares e uma janelinha no alto para ver o céu. Logo, começaram a chegar os animais, de 2 em 2, 2 elefantes trombeteando, 2 girafas com pescoços compridos, 2 macaquinhos pulando, 2 leõezinhos sonolentos. Noé abriu as portas da arca e todos entraram, até os passarinhos e os bichinhos pequenininhos. Quando tudo estava pronto, choveu, e choveu, e choveu, durante 40 dias e 40 noites. Mas dentro da arca, todos estavam seguros. Noé cuidava dos animais, dava comida, limpava tudo e até contava histórias para passar o tempo. Os filhotes adoravam ouvir sobre o tempo em que o mundo era só campos verdes e flores. Depois de muitos dias, a chuva parou. A arca flutuava sobre a água como um grande barco colorido. Até que, um dia, Noé soltou uma pombinha para ver se já havia terra seca. A pombinha voltou com um galinho no bico. A terra está voltando! Gritou Sem, o filho de Noé. Poucos dias depois, a arca pousou sobre um monte chamado Ararat. Os animais saíram felizes, pulando e correndo por todo lado. Então, Deus fez uma promessa. Nunca mais destruiria o mundo com um dilúvio. E, como sinal dessa promessa, ele colocou um presente no céu. Um arco-íris? Olhem, crianças, disse Noé. Esse arco-íris é como um abraço de Deus. Ele sempre cuida da gente. E desde aquele dia, toda vez que vemos um arco-íris no céu, lembramos da arca, da promessa e do amor de Deus.